Fala galera, beleza? Então nesse vídeo aqui a dica é onde você consegue baixar alguns, tá? Alguns efeitos sonoros para utilizar nos seus vídeos. Então como a gente já está falando de YouTube mesmo, então no próprio YouTube você já vai ter algumas opções, e opções que enfim não vão trazer consequências ou problemas relativos a direitos autorais, tá ok? Então vamos lá. Aqui mesmo no YouTube ele oferece algumas possibilidades. Para acessar o local onde ele vai estar, o primeiro passo que você vai fazer é o seguinte. Eu já estou, mas caso você não estiver, você clica no íconezinho aqui que tem seu nome e tal. E vai ter aqui uma opção Estúdio de Criações, que é justamente aonde eu estou, ok? Depois você vai vir aqui, ó, em Biblioteca de Áudio. Chegando aqui na biblioteca de áudio, o que acontece? Como eles estão fazendo algumas modificações aqui ainda nessa biblioteca de áudio, os efeitos sonoros não estão aqui ainda. Tá vendo aqui, ó, em cima tem a opção biblioteca de áudio da versão clássica do estúdio de criação. Então você vai clicar aqui, tá? Ele vai voltar para a versão antiga. Na versão antiga, é só você clicar aqui do lado, ó, efeitos sonoros. Tá? Então aqui já vai carregar alguns. Aqui você pode selecionar por categorias, ok? Então tem água, alarmes, ambientes, animais. Tá? Então tá aqui, animal, bark and grow. Só que tá tudo em inglês. Tá? Se você tiver um mínimo, um básico aí, você consegue encontrar alguma coisa ou você pode traduzir. A questão é que às vezes você traduz do inglês aqui e não tem muita coerência. Assim, nomes de animais provavelmente terão, mas outras coisas, ferramentas, instrumentos e tal, a tradução acaba não ficando muito boa. Mas vou só colocar aqui, ó, a maioria dos browsers eles também vão oferecer isso daqui, ó, traduzir para o português. Tá? Então, por exemplo, aqui ó, tem grito animal, cicada chirp, cat purr, entendeu? Então, isso que eu estou falando, nem sempre vai ser uma boa tradução. Mas aqui está relacionado a alguma coisa como gato. Vamos ouvir aqui, ó. E aqui outro. Aqui tem cigarras, ó. Cigarras está bem traduzido. Não sei se está pegando, mas está um áudio bem baixinho. Vou achar aqui um latido de cachorro distante. Ó. Latido de cachorro. Então tem vários, tá? Aí beleza. Encontrou o que você quer, simplesmente você clica na setinha aqui, ó. Tá? Clicou, baixou, é só jogar lá no seu editor e fazer uso, beleza? Então é isso aí, galera. Gostou do vídeo? Dá um joinha, se inscreve no canal, que em breve estarei postando mais vídeos. Falou?